Evangelho de hoje, deste sábado, dia 16 de novembro. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 18, versículos de 1 a 8. Naquele tempo, Jesus contou aos discípulos uma parábola, para mostrar-lhes a necessidade de rezar sempre e nunca desistir, dizendo: numa cidade havia um juiz que não temia a Deus e não respeitava homem algum. Na mesma cidade havia uma viúva que vinha à procura do juiz pedindo: fazê-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo o juiz se recusou. Por fim ele pensou: eu não temo a Deus e não respeito homem algum, mas essa viúva já está me aborrecendo. Vou fazer-lhe justiça para que ela não venha a agredir-me. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz esse juiz injusto. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que dia e noite gritam por ele? Será que vai fazê-los esperar? Eu vos digo que Deus lhes fará justiça bem depressa. Mas o Filho do Homem, quando vier, será que ainda vai encontrar fé sobre a terra? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Jesus, neste evangelho de hoje, deste sábado, nos apresenta um grande ensinamento sobre a oração e um sério questionamento sobre a qualidade da nossa fé. Será que o Filho do Homem, quando ele vier, vai encontrar fé sobre a terra? Antes de tudo, Jesus garante que o Pai Celeste está disposto a atender às súplicas de seus filhos e filhas, desde que as façam com persistência. O juiz malvado, não temente a Deus, acaba por atender a pobre viúva que estava ali insistindo tanto. Se o juiz, sem escrúpulo, foi capaz de atender a mulher com maior razão, o Pai misericordioso, amoroso, atenderá a quem o invocar com fé e perseverança. Mas cabe a cada um de nós saber pedir. Pedir os valores do reino, pedir a nossa santidade, pedir o Espírito Santo, pedir o bem, a paz, o amor, que sejamos fiéis servos de nosso Senhor Jesus Cristo. E com certeza, Jesus vai sim transformando o nosso coração. Deus vai nos moldando, mas temos que pedir e pedir sempre e saber pedir, como eu havia dito. A justiça de Deus, ela é transparente, ela é simples, imediata, mas resta saber se nós temos fé suficiente para dialogar com Deus e esperar que Ele atenda as nossas preces, os nossos pedidos. Muitas vezes não obtemos o que pedimos porque nos limitamos a pedir coisas pobres, materiais. Devemos pedir a nossa conversão, a conversão para o projeto do Reino de Deus, a prática do amor, rezar, pedir e esperar em Deus sempre. Ele vai atender, com certeza, as suas súplicas. Muitas vezes não entendemos direito porque Deus demora a nos atender, tarda em atender os nossos pedidos, mas Ele, na sua infinita misericórdia, no seu infinito amor, sabe o que é melhor para cada um de seus filhos. Então, sabe o que cabe a cada um de nós? Confiar e pedir sempre, e jamais abalar a nossa fé. Acreditar sempre, mesmo diante das dificuldades da vida. Devemos olhar para Nossa Senhora, que tanto sofreu em sua vida terrena, passou por grandes tribulações e dificuldades, até a sua última tribulação, vendo ali seu filho crucificado. Mas, como o exemplo de Maria, assim também nós devemos estar diante da cruz, diante do sofrimento, de pé, sem abalar a nossa fé, sem nos abalarmos e sem jamais perder a confiança em Deus, que é Pai e quer o melhor para todos os seus filhos.